assassinato de uma mulher foi registrado por câmeras de segurança no Benedito Bentes. O repórter Bruno Protásio está ao vivo no local do crime, ao vivo, e a gente vai saber agora os detalhes com ele. Cadê o Bruno? Tá na tela, tá no ar. Bruno, conta aí essa triste história que aconteceu no sábado. É com você. Mais um homicídio, infelizmente, registrado, né, Douglas? E agora, aqui no Benedito Bentes, nós estamos no residencial Vale Bentes 2, né, no local exato que o crime aconteceu, por volta da 1 da manhã do domingo, então madrugada do último domingo. E o crime foi registrado por câmeras de segurança nesta localidade, que mostra o momento que um homem chega. Ele estava com uma camisa azul, e a mulher, a vítima de 21 anos, a Ana Célia Rodrigues dos Santos, estava conversando com um grupo de pessoas exatamente neste ponto. Pelas imagens é possível ver que foi uma execução. Ele tira a arma e atira várias vezes contra ela, que depois tenta correr para a pista, mas cai e depois é alcançada novamente pelo homem, que atira contra ela mais uma vez. Foram 6 tiros, de acordo com a polícia. No local onde nós estamos, encontramos ainda marcas de sangue aqui na calçada, e o 5º Batalhão da Polícia Militar esteve presente no local. Quando chegou, a mãe da vítima também fez o reconhecimento dela, mas não trouxe mais informações do que pode ter motivado o crime. Num trabalho de investigação que foi iniciado pela polícia, já foi identificado que houve uma discussão antes do assassinato, mas ainda não sabemos como essa discussão aconteceu e o que teria motivado esta briga. Depois, o Instituto de Criminalística, o Instituto Médico Legal também estiveram presentes aqui no local. Agora, a Delegacia de Homicídios está à frente desta investigação para localizar o suspeito. Pelas imagens, a população também pode ajudar se tiver alguma informação pelo Disque Denúncia, pelo número 181. Nós vamos mostrar aqui mais uma vez essa parte onde aconteceu o crime, porque são 2 câmeras, uma aqui ao lado e outra mais acima, que conseguiram flagrar o momento do crime. Ela estava concentrada aqui na calçada. Pelas imagens a gente pôde perceber também, Douglas, que havia um grupo de pessoas com ela e mais à frente outro grupo ali ao lado daquele poste. Quando os tiros acontecem, as pessoas que estavam em volta correm, obviamente, assustadas. A vítima tenta fugir para esta região aqui na rua, mas ela tinha sido atingida e aí caiu. E depois o suspeito conseguiu ainda vir atrás dela e efetuar novos disparos. A gente está mostrando aqui a região porque é o residencial. Observe que nesta manhã também há um fluxo de pessoas já saindo. À noite, como aconteceu de madrugada, devia ter um fluxo menor, mas havia concentração ainda de algumas pessoas na região. Nem isso impediu a ação deste criminoso, neste crime que aconteceu na madrugada do último domingo. Volto com você, Douglas. Pois é, Bruno, muito obrigado pelas informações. Agora o trabalho é da polícia e de quem pode ajudar a polícia, né? Você liga no 181, é o Disque Denúncia, olha, essa pessoa é fulano, está em tal local, e a polícia corre para tentar localizar, prender. Situação estranha, que a gente fica imaginando o que é que aconteceu, por que esse homicídio aconteceu. Tiveram algum problema antes, algum desentendimento, ele já conhecia ela, não conhecia. A dinâmica do crime aqui gera muita dúvida e é muito estranho, né? Ó, tá todo mundo lá, todo mundo corre. 4, 5 pessoas correm, as outras também. Ela tenta correr, mas infelizmente é atingida de novo e morre. Então agora o trabalho é da polícia e você pode ajudar a polícia ligando para o 181. Esse é o único caminho, o único canal que você pode ligar e ajudar a polícia, se, claro, tiver alguma informação. Repetindo, 181. É o Disque Denúncia da Polícia Civil aqui de Alagoas.